Maria era porque morre. Morena, bebia vovó. Já estava lá de qual amiga, hein? Na ninguém tem nenhum com morte. Tem neto nem porque morre. Todo dia, todo dia. Vovó bere a cuna e horu. Vovó daí da suge gire caga. Todo gai wa kwa demwenya. Asante sana kwa yangu radhi me. Wow, wapi kila mmoja.